O argumento panteísta. Afirmação: Deus é a soma de tudo que existe. É o universo como um todo. Sua vontade é a força que conserva a ordem natural do existente. E sua inteligência manifesta-se através da harmonia e da perfeição do universo em que vivemos. O panteísmo é tipicamente usado como uma espécie de subterfúgio por quem deseja alegar que acredita em algo superior, mas sem cair em todas aquelas teias de complicações conceituais de um Deus pessoal. Seria um Deus das pessoas racionais, que estaria de acordo com a ciência e com todos os fatos observados na natureza. Entretanto, tal concepção de divindade está apinhada de ratoeiras óbvias. Se a vontade de Deus ou consciência cósmica se exprime pelo conjunto de leis que regem o universo, invariavelmente seremos forçados a admitir várias coisas. Por exemplo, que a Terra é sagrada, que toda forma de vida é divina, que os sentimentos são sublimes, que a natureza é perfeita, que as doenças genéticas são belas, que terremotos são maravilhosos, que vulcões são encantadores, que a AIDS é nossa irmã, e que o câncer que devora nosso corpo na realidade é uma sublime e magnífica manifestação da harmoniosa perfeição do universo. O Deus do panteísmo sanciona tanto o prazer quanto o sofrimento. Ele é tão mordaz quanto a fome, tão implacável quanto terremotos e tão perverso quanto inundações. Além disso, é realmente estranho que um Deus tão poderoso não tenha conseguido encontrar nada melhor para fazer que transformar-se em um monte de organismos miseráveis que, para sobreviver por alguns anos, precisam devorar uns aos outros. Esse Deus é, ao mesmo tempo, a crueldade do predador e o sofrimento da presa. Será que, com toda a sua infinita magnificência, o Deus do panteísmo não teria sido capaz de encontrar nenhum passatempo melhor que ficar brincando de nascer e de suicidar-se na forma de seres vivos? Se quisermos salvar a reputação desse Deus, que, de outro modo, seria absurdamente contraditório que dele só conseguiríamos rir, inevitavelmente precisaremos destituí-lo de qualquer espécie de interesse pela vida. Devemos transformá-lo num Deus estritamente impessoal, num Deus ex machina. Todavia, reduzir a vontade de Deus a meras leis impessoais nos conduz a um beco sem saída, pois, nessa situação, o panteísmo já não diz nada, pois não passa de um jogo de palavras vazio. De fato, chamar o universo de Deus não significa explicá-lo. Isso só joga um véu de santidade sobre nossa ignorância, sendo que sua natureza continua desconhecida. É óbvio que todos nos espantamos com a grandeza quase inconcebível do universo em que vivemos. Mas divinizá-lo é uma atitude pueril que faz com que paremos de investigá-lo para apenas adorá-lo. Ademais, ao igualar Deus e o universo, o que se diz é basicamente isto: o universo é Deus. O universo existe, logo, Deus existe. Poderíamos dizer também: o amor é Deus. O amor existe, logo, Deus existe. Mas, no fundo, o que o panteísmo diz é isto: o universo é o mundo. O universo existe, logo, o mundo existe. Isso é idem per idem. Arthur Schopenhauer, portanto, estava correto quando afirmou que o Deus panteísta não passa de um sinônimo supérfluo para a palavra mundo. Contra o panteísmo, sustento principalmente que ele não diz nada. Chamar Deus ao mundo não significa explicá-lo, mas apenas enriquecer a língua com os sinônimos supérfluo da palavra mundo. Se dizeis o mundo é Deus, ou o mundo é o mundo, dá no mesmo. Quando partimos de Deus como se ele fosse o dado a ser explicado, e dizemos, portanto, Deus é o mundo, então numa certa medida existe uma explicação, ao se reconduzir ignotum a Nautilus, mas trata-se somente de uma explicação de vocabulário. Porém, quando se parte do efetivamente dado, portanto mundo, e se afirma mundo é Deus, então se torna claro que com isto não se diz nada, ou a menos que se explique ignotum per ignotius, o desconhecido pelo mais desconhecido. Assim, tanto faz se nos referimos à gravidade como propriedade da matéria ou vontade de Deus. No fundo, ela continua sendo a mesma coisa. Chamar o universo de Deus faz dele algo divino tanto quanto chamar um besouro de macaco faz dele um primata.